Vou lá, vamos aprender a fazer então um bloquinho decorado. Nós vamos precisar de um bloquinho com um tamanho mais ou menos 8 por 10, tá? O EVA decorado, nós vamos colar aqui na frente e na parte de trás da peça. Para isso, nós vamos utilizar a cola instantânea Alma Super A1 Baixo Odor Bico Fino. Nós vamos passar a cola em toda a extensão da capinha de MDF. Colocamos um pedaço de EVA, tanto na frente quanto atrás, da mesma forma vamos fazer a colagem. Após a colagem, nós vamos fazer o recorte de todo esse excesso. Após isso, nós vamos pegar uma fita de cetim, tá? De 6 mm, e vamos passar cola quente para dar acabamento, colando essa fita por cima da cola. Tiro o excesso. E do outro lado também. Vamos colocar apenas aqui do lado mais uma vez. E está prontinho. Agora vamos montar a nossa corujinha. Nós temos essas duas partes aqui, tá? Essa parte vai ficar aqui em cima. E vamos colar no meio, certo? Então, depois que nós colamos, nós vamos colar o biquinho bem no meinho aqui, ó, no meinho dessa parte aqui. Vamos fazer com o pincel pata de vaca e tinta óleo a bochechinha da nossa corujinha. Certo? Vamos deixar ela aqui, vamos passar pra cá, tá? Aí a gente já vai mais ou menos montar. Nós temos aqui, ó, o envelope, tá? O envelope tem uma marcação no molde e a gente vai fazer isso aqui, ó. Isso aqui nós vamos colar só aqui na beiradinha, usando também o bico fino A1, Alma Super Cola Instantânea, porque a gente tem um bico dosador muito bom, então a gente já aproveita esse bico dosador para fazer essa colagem, já que a gente precisa que saia só um pouquinho de cola, tá? Fiz isso aqui, nós vamos pegar um pedacinho de velcro, ó, certo? E com a cola quente, nós vamos passar em um dos lados. Vamos colar aqui, ó, nessa parte do envelope, certo? E a outra parte nessa direção aqui, ó. Então, basta medir e deixar desse jeito, tá? Porque vai fechar e vai ter esse efeito. Aí nós vamos recortar só essa partezinha aqui para dar acabamento. Vamos colar um chatô, tá? Esse aqui é da Laço Geral. Para ficar mais delicado. Esse envelope, ele vai vir aqui, coladinho, ó. Que é justamente um bloquinho decorado com a corujinha mensageira. Então, você pode colocar um recadinho aqui. E na hora que for presentear, a pessoa vai abrir e vai receber a sua mensagem. Eu vou colocar aqui um pingente, tá? Do meu blog, Vivendo em Eva. Vou colocar um lacinho aqui dentro. Vou dar uma amarradinha no lacinho. Esse pingente é da minha parceira do Cri Recri, do Ateliê Cri Recri. Então, a pessoa que vai ganhar esse bloquinho vai receber esse lindo chaveirinho de coração. Vou dar só um nozinho, isso aqui é só uma ideia. Certo? Estou usando só uma fitinha aqui. Então, a pessoa vai ganhar esse chaveirinho, que já vai ser colocado aqui dentro. Vou colar aqui, ó. A gente põe bem no cantinho mesmo, na parte de baixo. A gente não só deixa aqui, ó, essa beiradinha aqui sem colar, porque a gente ainda vai colocar a asa da coruja, tá? Então, aí a gente vem aqui, ó, já posiciona aqui a cabecinha da nossa coruja. Passa a colinha aqui embaixo. Ainda usando a Alma Super A1 Bico Fino, tá? E aí, a gente vem com as asinhas, ó. Vai colocar embaixo aqui do envelope. Passa a cola. Põe ela com o lado decorado pra baixo. E vamos trazer pra cima do envelope. Porque é ela que tá trazendo a mensagem pra pessoa, certo? Mais um aqui. Um aqui já pode colar. Ó, põe aqui. Cola. Vamos colocar um lacinho decorado aqui. Usando cola quente, também lacinho, Laço Geral. E agora nós vamos fazer os olhinhos. Então, e aqui a gente já vem. Nós vamos fazer um olhinho fechadinho. Uma espécie de S, ó. E assim, vamos fazer a marcação com pincel filete e tinta preta. A gente deixa a tinta aqui mais aguadinha e vamos fazer a nossa pintura. Agora, nós vamos com a tinta branca e um pinta bolinhas. Nós vamos fazer a bochechinha da nossa corujinha. Faz um lado. E o outro. Agora, vamos só fazer dois pontinhos aqui e dois pontinhos aqui. E a nossa corujinha decorada na nossa caderneta está prontinha. Espero que vocês tenham gostado.